close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Bom dia, amigos do programa Autogiro. Chegou a hora do show de ofertas da Barbosa Automóveis e eu quero avisar para você que está em casa nesse feriado aqui em Goiânia que a Barbosa Automóveis está de portas abertas para te receber neste sábado, aleluia, em clima de Semana Santa. Vamos começar com as ofertas? Vem comigo. Novidade que acabou de chegar aqui no nosso estoque da Barbosa Automóveis. Corolla versão XEi, ano 2020, modelo 2020, com apenas 14 mil quilômetros rodados por 135.900, acabou de chegar e não vai ficar muito tempo, então não perca seu tempo, vem para Barbosa. Mais uma novidade muito bacana aqui na Barbosa Automóveis. Essa é uma B200 já com motor CGI Turbo 1.6, ano 2015, modelo 2016, apenas 41 mil quilômetros rodados. O carro tá impecável, gente. E ó, por R$ 92.900 você leva essa máquina para sua casa. Mais uma opção aqui que tá muito bacana, gente. Jeep Renegade Sport, completíssimo. Ano 2017, modelo 2017. Gente, por o preço de um veículo popular, apenas R$ 76.900. Não perde, essa é uma oferta que tá imbatível aqui na Barbosa Automóveis. Olha só que oferta imperdível, gente. Creta versão Atitude, ano 2017, modelo 2018, carro ainda está na garantia de fábrica. Apenas 39 mil quilômetros rodados, completíssimo, por apenas R$ 85.900. É mais uma oferta imbatível que você só encontra aqui na Barbosa Automóveis. Olha só, esse carro é um carro excelente que eu vou fazer uma promoção relâmpago aqui para vocês do programa Autogiro. É um T-Cross, ano 2019, modelo 2020, versão Highline, que é a versão top de linha, com motorização 1.4 turbo e completíssimo. Bancos em couro, teto solar, som Beats, painel em TFT, completo de verdade. R$ 132.900 por apenas R$ 128.900. Então não perca seu tempo, vem para Barbosa, estamos cheios de excelentes oportunidades. Melhores SUVs do mercado você encontra aqui na Barbosa Automóveis. Então hoje eu vou falar de SUV em especial para você. Esse é um Jeep Compass versão Trailhawk, que é a versão a diesel top de linha. Ano 2019, modelo 2019, com apenas 33 mil quilômetros, garantia de fábrica, laudo cautelar 100% aprovado. Abaixo do preço de tabela FIP, promoção R$ 178.900. Ah, Flávio, mas eu gosto de Toyota. Temos aqui essa Toyota RAV4, ano 2018, modelo 2019, com 41 mil quilômetros rodados. É a versão top. Teto solar, bancos em couro, banco elétrico, completíssima de verdade. Por apenas R$ 157.900. Nós temos aqui na Barbosa Automóveis um estoque repleto de veículos de qualidade e de todas as versões. SUV, caminhonete, veículos importados e populares também. Então você que está aqui nos assistindo agora no programa Autogiro, eu faço um convite a você neste sábado, aleluia, até às 13 horas aqui na Barbosa Automóveis. Até logo, gente, tenha um excelente final de semana e uma Páscoa abençoada.